Fala aí galera, quem fala com vocês é o Maurício, trazendo mais um vídeo pro canal, novamente do Tomb Raider. Eu adoro esse jogo. Nós temos que ir até lá em cima. Agora tem que fazer. Eu já andei explorando aqui um pouco. Eu tentei ganhar um pouquinho de experiência, matando umas galinhas aqui. Essas galinhas estão. Essa aqui que estava esperta. Matei algumas galinhazinhas aqui. Agora vamos tentar subir em cima. Ó, ganhei o troféu. Gosto de galinha. É isso aí. Eu matei algumas aqui, acho que eu matei umas 10 aí. Já virei o arqui-inimigo das galinhas. Tem que subir até lá em cima. Vamos ver como é que tá lá em cima. Ah, droga. É um tombaço agora. Acho que tem que ir lá por cima mesmo. Aqui, aqui, subir. Aqui tem que subir o máximo que conseguir, né? Pegar umas flechas. É isso aí. Já estamos na segunda parte do cenário aqui, eu acho. A primeira parte ali eu não tinha acesso. Vambora. Acho que aqui tem que vir pra cá agora. O cenário todo se desfazendo, gente. Isso que é muito massa. Caiu o raio ali já. Vambora. Agora acho que tem que vir por cima, né? Onde é que tá? Até lá. Opa! Tá. O cenário todo desmontando o lado dela. Eu ouvi latidos. Eu ouvi latidos. Fica lá pra dentro. E eu ouvi latidos. Tem um cachorro. Tem um cachorro. Vamos lá. Lobo, cachorro, sei lá o que que é essa coisa. Olha quantos corpos, gente. Passou um aí. Ali, ó. Tá olhando a mochila. Ih. As sombras atrás da gente. Já tá tudo rasgado, né? O ombro. Pacote por off. Caramba! É isso aí. Aí, mata, mata. Ai, ninguém foda. Esses cachorros do inferno. Vou catar aqui. Sai fora. Bora. É isso aí. Tá, agora de voltar lá pro Roth. É isso? E vamos voltar por onde? Será que tem uma tirolesa aqui pra descer lá embaixo mais rápido? Não. Lá tá, não tinha. Vamos ver por ali, ó. Ali, ali. Tá ali a tirolesa. É isso aí. Cair mais de novo.
chegamos finalmente. Trouxemos medicamentos. Ah, tá vivo? Certo. Vamos remendar você. É isso aí. Vamos cortar esse aqui. É um. Você com ele acordando aqui. Ok. Machado da escalada. Ah, agora eu tenho que escalar. É isso aí. Eu acho que agora eu tenho que ir pra cá, ó. Agora o nosso machado aí agora consegue fazer escalada. Já deu um aprimoramento muito foda nele, né? É isso aí, agora vamos subir. Onde é que é o objetivo? O objetivo tá lá. Oh, caramba. Ah, tem que pular dele. Ah, pra cima. Tá certo. Tutorialzinho. E vamos embora, né? Ali tem um tumba. Eu vou ter que deixar isso pra depois. Aqui agora acho que tem que escalar aqui, né? Vamos ver o que nós conseguimos escalar aqui. Pegou! Foi! Muito bem! Opa, já tem gente aqui. E feio, hein? Tentar fazer essa no stealth aqui, né? Esse pessoal aqui não pode bancar o bobo. Caralho. Não sei. Não foi exatamente um stealth aqui, mas deu pro gasto, né? Beleza, eu vou dar uma paradinha aqui no vídeo e vou retomar assim que tiver explorado um pouquinho essa região aqui assim. Isso aí, vamos continuar explorando essa parte aqui. Já explorei tudo que tinha para explorar aqui do cenário.
Vamos continuar aqui. Pra lá não, pra cá. Pra cima. Tá nós. Quase que eu perdi o equilíbrio aqui. Mas tá fácil. Ih, tá tudo desmoronando, cara. Adoro esse jogo. Pega, pega, pega. Ui, na última. A natureza não quer, né? Ponta habilidade. É isso aí. Acho que estamos terminando já essa parte. É isso aí. Temos que ir para a torre de comunicação, né? Mais uma tirolesa. Chegaram arregaçando, né? Podia deixar eles me matar, né? Tudo bem. Aqui. É nem um pouco sutil, né? Apagar a tocha aqui que. É isso aí. Nós chegamos no próximo acampamento. É isso aí. É, agora eu vou pôr curativinha lá no ombro antes. Falou, galera. Eu vou encerrar o vídeo por aqui. É, vou tentar continuar com a história mais pra frente no próximo vídeo. Falou então, até a próxima. Valeu.